Boa noite. Podem se sentar para que possamos então iniciar esta cerimônia civil do casamento de Frederico e Ana Luísa. Ei, Fred! Chegou o dia. Então, só para dizer que eu tô te esperando, quer dizer, você tá me esperando. E vai ser linda a nossa festa, vai ser perfeito, vai ser a nossa cara. Que nem a nossa vida é a nossa cara. Vai ser ótimo, vai ser maravilhoso e vamos guardar isso pro resto da vida, com certeza. Te amo. Hoje realizo com muito respeito, muito carinho, porque sei que acreditam no amor que há entre vocês, acreditam na família, no casamento, por isso estão aqui. Ana. Hoje estamos aqui reunidos, né, perante nossos amigos e familiares, as pessoas mais importantes de nossas vidas. Para celebrar nosso amor. Todo dia que passa, sempre me renovo certeza de você é a mulher da minha vida. Hoje, com toda a plenitude, eu digo perante todos os nossos amigos e familiares que é você, Fred Fofo, que eu, sua paradinha, escolho para passar o resto da minha vida junto. Eu prometo te amar e te apoiar, ganhando na Mega Sena ou na pobreza, até o dia que a gente ficar bem velhinho e alguém perguntar, depois de todo esse tempo, e eu vou responder, para sempre. E o nosso pra sempre começa agora. Te amo.